Charme, beleza, elegância. Canal Mova-se no Tweed Ride 2016, um dos pedais mais charmosos do ano em São Paulo. Revisitar o passado, tempos em que o ciclista era mais valorizado aqui na cidade, mas de olho no futuro, torcendo para que a mobilidade ativa, a mobilidade por bicicleta, do pedestre, seja mais valorizada nos próximos anos. O Tweed Ride aqui em São Paulo ele surgiu junto com o movimento da bicicletada, então era uma forma de promover a bicicleta. E a gente tenta manter isso mostrando as pessoas de uma forma lúdica que a gente pode pedalar pela cidade, não importa como esteja trajado, que tipo de bicicleta seja, como esteja, assim, importa pedalar e promover a bicicleta como meio de transporte sustentável para a cidade. Criatividade e bom gosto dos figurinos. Muita alegria, convívio entre amigos, bicicletas para todos os gostos. São algumas das características que marcam esse evento dos ciclistas em São Paulo. Foi difícil bolar o figurino? Na realidade, não. Não foi tão difícil, não. A gente pega uma roupa que está guardada, pega uma roupa da mãe, pega alguma coisa num brechó e vai montando o visual. Já tinha roupa, então eu só peguei algumas coisas e montei o visual. A bicicleta, ela propicia essa coisa lúdica, essa mistura de gêneros, de mistura de culturas, mistura de idades. Eu vim pelo Minhocão e as pessoas olham, querem conversar, se animam também a andar de bicicleta. E o seu figurino, foi muito difícil de bolar? Não, foi emprestado da minha amiga, tudo improvisado, mas foi muito legal. E você também, teve que comprar alguma coisa ou achou tudo em casa? Não, tudo improvisado. Quer dizer que você, além de fazer o seu figurino, também emprestou alguma coisa para as colegas? Emprestei. Algumas coisas eram da minha avó, então é fácil, né, quando tem esses eventos. Aí pude prestigiá-la também. E você, é a primeira vez que participa ou já tinha participado outras vezes? Não, meu, é a primeira vez. Quanto ao figurino, eu também fui numa um saco de roupas para doações, de repente eu encontrei o macacão, você falou, ah, ele mesmo. Aí eu completei com o colete do brechó e pronto. A gente vai conversar agora aqui com o Leonardo, do Mocha Bikers, né? Ele veio para o evento com uma bicicleta especial, né, Leonardo? Fala um pouco para a gente da bicicleta. Sim, é uma bicicleta de 1950. O proprietário é Scott Bikes. O Zé que emprestou, foi um favor para nós, para poder participar desse grande evento. É um evento tradicional, todo ano acontece. Para relembrar o passado, né? Essa é uma bicicleta inglesa, 1946. O nome dela é Humber. E está totalmente original, pintura, pé de vela, todos os componentes dela. E mais uma vez os ciclistas dão um exemplo. Numa festa, de forma lúdica e inteligente, chamam a atenção para um problema que afeta a todos. A falta de mobilidade nas cidades. Que vem é o Tweed Ride 2017.